Esse vídeo curto é só pra dizer pra vocês que a partir de agora começa uma contagem regressiva de 24 horas para começarmos a nossa verdadeira brincadeira. E como eu falei, nesse primeiro vídeo eu estarei me posicionando contra ele, o Diva. Passou a puta, a rádio, vamos jogar nada com você, bota preta. Passou a puta.